Salve! Bom dia para você! Chegamos no final do ano, estamos apagando as luzes aqui do ano de 2021 e já preparados, roupinha branca passada, perfumada para amanhã, o Réveillon, e começarmos bem o ano de 2022, que promete! Alguém por acaso lembra que tem Copa do Mundo? Nem sabemos que existe seleção brasileira, mas sabemos que tem eleição, e uma eleição que vai prometer muito, até porque estará na ponta dos nossos dedos a decisão do caminho do Brasil, o farol da liberdade no mundo, um dos pouquíssimos países que ainda restam com um ar de direita conservador que vela o cuida pela segurança das pessoas, pela liberdade. É porque eu estava vendo imagens ontem da China, prenderam jornalistas lá em Hong Kong, fecharam um jornal lá em Hong Kong, China. Então, ainda o Brasil é a nossa esperança, não só para nós brasileiros, mas para o mundo. Então, estamos começando hoje Sentinela da Pátria, trazendo uma convidada especialíssima e também o nosso colaborador Alex Canuto, que já está chegando. Alex Canuto, que é advogado, jornalista, mestrado também em Direito Internacional. Vamos lá, Canuto, bom dia. Bom dia, Bernardi. Bom dia, internauta que acompanha o Sentinela da Pátria. E bom dia também para a nossa convidada que vai entrar agora aí. Vai entrar agora, mas antes eu vou chamar o Major Aldrin, que é o que põe o pelotão a marchar. Major, bom dia. Cadê você? Bom dia, doutora Janaína. É uma satisfação estar aqui conosco do Sentinela da Pátria. Uma boa live para todos nós. Vamos chamá-la agora para o estúdio. Janaína Pascoal, deputada estadual, aqui por São Paulo, a recordista de votos no Brasil. Ninguém como essa mulher conseguiu uma votação tão expressiva em 2018. Privilégio, prazer em tê-la conosco, deputada. Tudo bem? Honra minha, agradeço muito o convite. Aproveito para desejar a vocês e a todos que nos acompanham um 2022 abençoado, sereno, centrado, né, com muita saúde, que é o que mais importa. Bom, deputada, eu sei que a senhora já está preparada, né? O ano de 2022 promete, temos uma eleição, a senhora colocando o seu nome para o Senado, vai enfrentar muitas sabatinas de jornalistas, o Brasil inteiro, porque o Brasil todo fica de olho na senhora. A senhora é uma expressão política bastante importante para o Brasil, para as mulheres, né? Porque sempre colocam as mulheres no lado frágil, mas a senhora não tem nada de frágil, ao contrário, é uma gigante na política. Eu queria saber, deputada, como é que foi essa sua decisão de entrar para a política, porque até então a senhora era uma professora universitária, depois foi lá, protagonizou o impeachment da Dilma, sendo uma das autoras do impeachment, que prosperou e está aí, Dilma foi afastada. E aí, na última hora, a senhora decidiu ir para deputada estadual, sendo que o seu nome estava sendo cotado para ir para vice de Jair Messias Bolsonaro. A senhora seria vice-presidente do Brasil hoje e abriu mão disso para ser deputada estadual. Conta um pouquinho dessa jornada para nós, por favor. A questão da vice-presidência, né, como eu expliquei à época, eu não tinha condições de sair de São Paulo naquele momento. Eu não venho de uma família de políticos, muito pelo contrário. Para minha família foi um choque entrar no mundo da política. Então, ir para Brasília, mudar do meu apartamento para um palácio, isso tudo seria muito intenso para minha família. E eu fiz, na época, a proposta para o presidente de fazer a chapa com ele, mas ficar sediado em São Paulo, despachar no prédio da presidência da República em São Paulo, ir para Brasília para substituí-lo, partir de São Paulo para os outros estados. E essa minha contraproposta, vamos dizer assim, foi muito mal vista pelo núcleo duro do bolsonarismo, e a chapa não deu certo. Foi quando eu decidi, no primeiro momento, não me candidatar, mas depois entendi, até pelas dificuldades que eu vinha crescentemente vivenciando dentro da Universidade de São Paulo, que eu precisava ter um ambiente para eu poder defender o que eu considero certo, essa imunidade, não para fazer coisa errada, uma imunidade para poder falar, né, que tem a ver com parlamento. E eu entendi que eu poderia conciliar a minha condição familiar, sim,
com a Assembleia Legislativa, né, do Estado de São Paulo, de onde eu falo para o Brasil. Né? A minha campanha inteira eu disse que trabalharia em São Paulo pelo Brasil e eu estou cumprindo isso. Então, a decisão foi essa, foi para eu poder ter condições de seguir falando, de seguir denunciando o que precisa ser denunciado, de seguir orientando as pessoas conforme eu entendo que seria o caminho melhor para o país. Então, em resumo, foi isso. Perfeito. Deixa eu chamar o Canuto para abrir a nossa, o nosso microfone também. Canuto, sua participação conosco, irmão. Isso aí. Bom, deputada, a gente vê aí agora... para o ano que vem se colocam novos desafios, a senhora já colocou aí seu nome à disposição para disputar o Senado, e a gente vê o campo conservador se mobilizando, começando já essas mobilizações para as eleições do ano que vem. E a gente viu recentemente aí um certo desacordo entre as pessoas que já estão se colocando no cenário. A gente vê que, pelo menos das pessoas colocadas, ninguém tem nem partido ainda, nós não temos um partido, assim, um fórum onde todo mundo... se reúna e toma uma decisão em conjunta, e as decisões estão, assim, às vezes, atabalhoadas. A senhora vê alguma expectativa de buscar uma união, de sair todas as pessoas do campo conservador, uma coisa coordenada, ao invés de cada um por si, cada um levanta uma bandeira num canto e a gente tentar unir forças? Existe alguma possibilidade disso acontecer? Eu venho me esforçando muito para isso, tenho telefonado, tenho às vezes provocado publicamente, o que nem sempre é compreendido, tenho proposto para quadros que são defensores do conservadorismo, tem alguns mais estridentes, outros mais moderados, eu me considero uma moderada, mas eu tenho tentado mostrar que enquanto a direita está completamente esfacelada, a esquerda está tendo a inteligência de se organizar, alguns deles estão mudando de partidos para mostrarem uma certa ponderação, eles estão tomando decisões em conjunto, estão trabalhando com inteligência, e eu não vejo essa mesma inteligência do lado mais à direita ou do lado do conservadorismo, como se queira designar. Eu percebo uma dependência muito grande por parte dessas figuras, né, que acabaram ganhando espaço ali em 2018, uma dependência muito grande do aval do presidente, do apoio do presidente. Eles esperam para saber o que o presidente vai fazer. E o presidente tem uma característica, e essa característica eu conheço bem, porque eu acompanhei de perto o processo de 2018 e eu vivenciei 2020 intensamente. O presidente só toma as decisões no último momento. Meu telefone está apagando aqui. Não sei o que está acontecendo. Só um minutinho. Não sei se vocês seguem me vendo, mas apaga para mim. Eu vou ficar batendo na tela aqui para não... Tá bom, o presidente, ele só toma as decisões no último momento. E quando ele decide pensando na situação dele, da candidatura dele, e na melhor das hipóteses ali dos filhos. Ele não toma decisões de grupo. E quando ele decide no último momento, ele não deixa tempo para aqueles seguidores, para aqueles defensores das ideias mais conservadoras se organizarem. Ele fez isso em 2018, mas havia uma força muito grande em 2018, por causa do impeachment, por causa da Lava Jato. Né? A gente tem que falar a verdade, essa força não era dele. Né? Ele foi a pessoa que canalizou esses movimentos. E em 2020, aconteceu exatamente isso. O presidente saiu do PSL, anunciou que formaria a aliança, não conseguiu. E qualquer pessoa minimamente conhecedora do direito eleitoral e da vida política já sabia que ele não conseguiria, isso era fato. E as pessoas ficaram órfãs. E o que aconteceu? As prefeituras e as câmaras dos vereadores foram varridas por PSDB, por DEM, por PSD... MDB e assim por diante, isso sem contar a esquerda. Então, eu entendo que é um erro de estratégia, né, muito grande, essas pessoas que querem garantir a defesa da vida desde a concepção, que querem garantir a defesa da infância, das liberdades individuais, essas pessoas ficarem esperando o presidente. Né? Eu tenho falado isso, e muita gente entende que eu estou sendo... Não sei, talvez desrespeitosa,
mas eu só estou sendo realista. Né? O presidente vai cuidar da eleição dele e dos filhos dele. O PL não tem nenhum interesse de levar conservador para os seus quadros. O PL é um partido que já tem quadros, quadros históricos, né? Quadros, vamos dizer assim, consagrados nas várias regiões. É, o que interessa para o PL é a figura do presidente e os puxadores. Né? Vai ser o Eduardo, vai ser a Carla Zambelli, entendeu? Para puxar quem? Para puxar os deputados do próprio PL. Então, seria muito mais inteligente que essas pessoas que têm a preocupação ou de fazer uma base para um governo mais à direita, ou de fazer uma oposição para um governo de esquerda, porque nós estamos correndo riscos reais do Lula ser eleito, essas pessoas deveriam assim, ter um pouco de humildade e um pouco de desprendimento com relação à figura do presidente e começarem a se organizar, né, para nós, vamos dizer assim, lotearmos no bom sentido o poder legislativo. Né? Essa é a minha percepção. Sim, deputada, nesse momento, não seria importante uma união de todos os conservadores para que se fortaleçam os conservadores e deixar de lado críticas? Né? A senhora criticou agora o presidente, a sua postura, o seu olhar mais familiar. Mas não, eu não critiquei, eu não critiquei. Sim. Eu estou só constatando um fato. Passando isso a sua visão. Né? Sim, passando a sua visão. Por exemplo, ontem eu me deparei na thread do Twitter, a senhora sendo criticada por um post que a senhora fez essa semana, foi a crítica do Abraham Weintraub, né? Houve ali um enfrentamento. A senhora postou no Twitter que seria o mais pragmático possível, e a senhora colocou ali uma nominata de Senado, que a senhora para o Senado, Nisi Yamaguchi e Weintraub para puxadores de voto, mas nem partido a senhora tem ainda, pelo menos ainda não foi divulgado, nem o Weintraub também divulgou partidos. Está pulverizada essa questão. Não é esse momento não seria mais fácil aglutinar, porque está todo mundo espinhoso, né? A senhora concorda comigo? Está todo mundo espinhoso, parece relacionamento de porco-espinho, está todo mundo espetando todo mundo, e é o momento de não se espetar, é o momento de canalizar forças para que não deixe a esquerda voltar ao poder. E me parece que a direita não está fazendo a lição de casa, está fazendo tudo certinho. O Abraham, ele está, junto com o irmão dele, o Arthur, nos Estados Unidos há mais de um ano. Né? Eu estou aqui visitando as cidades, as prefeituras, as câmaras de vereadores, recebendo as pessoas no meu gabinete. O Abraham queria ser candidato ao governo do estado. Acho que ele quer, Tarciso, né? Ele quer. O Tarciso também está amadurecendo essa ideia. Tá? Eu conversei longamente com o Tarciso, fizemos uma reunião de... Meu telefone apaga, não sei o que está acontecendo. Não, mas tranquilo, a senhora está aparecendo normal, fique tranquilo. Fizemos uma reunião de mais de 4 horas, eu e o ministro Tarciso. Tá? E o que eu fiz nos últimos meses? Eu também tinha conversado com o Abraham. O Abraham, ele realmente tem o desejo de sair a governador. O que eu fiz? Eu peguei o nome do Abraham e o nome do Tarciso e fui testando em todas as visitas que fiz às cidades do interior, do litoral, em todas as pessoas que eu recebi no meu gabinete. Eu não quero magoar ninguém, tá? Eu não quero magoar ninguém, mas muitas pessoas disseram com muita firmeza e clareza que votariam no Tarciso. O Tarciso, apesar de não ser de São Paulo, pelo trabalho realizado, pela moderação, pela seriedade, ele tem apoio, ele tem chance. O Abraham, pelo menos nessa testagem que eu fiz, não tem. Tá? Para você ter uma ideia, ontem, só do fato de eu ter mandado uma mensagem para ele e ter sugerido que ele saísse a deputado federal, o que eu recebi de e-mails, de mensagens, de telefonemas, de pessoas dizendo que
Eu não poderia me unir a uma pessoa como ele, né? Pela excentricidade, pelo radicalismo, pelos conflitos que ele gerou à frente do ministério, sem necessidade. Então, eu tenho, assim, muita confiança na correção dele, na honestidade dele, tá? Mas faltou ali habilidade. Até para conseguir ajudar o governo, entendeu? Ele causou mais confusão do que ajudou. Então, quando eu digo que vejo mais o Tarcísio como candidato ao governo e me comprometo a apoiá-lo, além de Você já votar poderia nele, ser uma vice obviamente. dele, inclusive, do Tarcísio, não? Não entendi. Poderia ser vice do Tarcísio, não, a senhora? Eu não tenho essa pretensão. Eu entendo que o meu perfil hoje. Muito embora, obviamente, eu seria uma excelente governadora, uma excelente vice-governadora, fui chamada para concorrer nas duas posições, vamos dizer assim, mas eu entendo que o meu perfil hoje, ele é mais útil, mais necessário no Senado Federal. Né? O Senado precisa de uma pessoa com uma formação jurídica consistente, de uma pessoa que saiba exatamente o que o Supremo está julgando, como está julgando, onde está acertando, onde está errando. Uma pessoa que tem a capacidade de verbalizar a crítica ao Supremo Tribunal Federal sem agressividade, sem esbarrar no cometimento de crimes. Então, eu entendo que eu sou hoje a melhor candidata para estar no Senado. Se eu vou ganhar, se eu tenho chance, é outra história. Mas o melhor perfil, entende? Então, da mesma maneira que a Bíblia diz que a gente não pode esconder os talentos, que nós temos que colocar os talentos à disposição, eu estou me colocando à disposição. Ouço de quem tem experiência que eu estou fazendo uma loucura, sob o ponto de vista eleitoral, né? Que eu tenho uma chance enorme de perder e que se eu saísse a estadual ou a federal, eu já estaria eleita. Só que eu não estou buscando um emprego. Eu não estou buscando um cargo, com a graça de Deus, eu sempre tive as minhas profissões, né? Eu estou buscando estar no lugar onde eu mais posso ajudar meu país. Então, eu serei, né? Eu vou me candidatar ao Senado. E eu não estou pedindo autorização de ninguém para isso, nem do presidente, nem de ninguém. Né? Então, aí o presidente disse que vai lançar o SCAF, que vai lançar o Salles. É um direito do presidente lançar essas pessoas, como é um direito dessas pessoas se lançarem, né? E eu vou concorrer. Né? O que eu estou tentando dizer é o seguinte: se os eleitores mais à direita tiverem que decidir entre três candidatos, quatro candidatos mais à direita, os da esquerda vão concentrar em um, né? Vão Então ganhar, é isso indiscutivelmente. que eu estou dizendo. O próximo senador será Fernando Haddad, né? Se for isso, se pulverizarmos todos os votos da direita em vários candidatos ao Senado, Haddad poderá ser o senador por São Paulo. Agora, Eu eu não pergunto. acredito que o Haddad vá abrir mão de concorrer ao governo. Eu não acredito nisso. Porque o PT, ele tem uma vaidade com São Paulo muito grande. Eles têm o desafio de tentar tomar São Paulo. E não houve, no passado recente, um cenário tão propício ao PT ganhar. Então, eu não acredito que ele vai abrir mão em prol do Márcio França ou de quem quer que seja. Agora, nesses 3 anos que a senhora tem mandato aí, como deputado estadual, tem mais 1 ano e 3 meses pela frente, né? Até 15 de março de 2023, quando termina o mandato de deputado estadual, a senhora acha que conseguiu mais apoio ou perdeu apoio? Porque o nosso chat aqui, a senhora está sendo bem franco, reprovado, né? Muitas pessoas dizem que não votariam na senhora. A senhora teme ter menos de 2 milhões de votos ao Senado, que seria a sua votação para deputado estadual? Pode acontecer tudo. Pode ser que eu tenha a mesma votação, pode ser que eu tenha os 10 milhões de votos que eu vou precisar, né, para eleger um senador, não são 2 É 10 milhões, milhões. são 10 milhões, né? Pode ser que eu tenha 6 votos aqui, só da minha família, entendeu? Esse não é o meu objetivo, não é ser campeão de votos. Pode reparar, diferentemente de outras figuras que estão na política, eu nunca comecei um discurso. Eu nem coloquei nas minhas redes a minha votação,
É, e tem muita gente com muito menos voto do que eu que faz um alarido danado. Esse não é o meu perfil, não é o meu intuito. Eu quero me colocar à minha disposição, entendeu? Eu acredito que eu sou a melhor opção. Deus vai decidir por meio do povo, né? Talvez o Brasil não esteja preparado, né, para uma pessoa que trabalha como eu, que defende ideias com clareza, com independência. É, se o que o eleitor quer é um cabo eleitoral de A ou de B, realmente não tem por que votar em mim. Sim, Canuto. Bom, a minha pergunta aqui vai para o campo da estratégia. A senhora colocou muito bem, né, que um vício que o pessoal do campo conservador tem é de ter centralizar na pessoa do presidente da República, no caso do presidente Bolsonaro, e de pensar toda a estratégia de ação de cima para baixo, a partir do líder. As pessoas se agregam ao líder e esperam o comando do líder. No outro extremo, o modo de organização da esquerda é de baixo para cima. Formam-se grupos, os grupos se unem na pirâmide e aquele grupo escolhe o seu líder. A direita já parte, parece que do líder já colocado, e depois pensa-se ou não em formar grupo. E o problema que a gente tem é não ter grupos, por exemplo. A senhora fala... Ah, eu entendo que o meu nome é o melhor, mas assim, existe um grupo de pessoas, de lideranças de direita, conservadoras, que também acham isso? A senhora disse que conversou com vários prefeitos, várias câmaras de vereadores aí pelo interior do estado, mas e a respeito das lideranças de direita, outros deputados, pessoas de expressão, líderes de movimentos de rua, líderes de movimentos de pautas, seja de desarmamento, de contra o aborto, pela vida. A senhora conversou com esse tipo de lideranças? Há um grupo de lideranças? Eu sei que a gente não tem esse guarda-chuva institucional, né? Tipo assim, só você perguntando para eles. Você não está entendendo. Eu vou concorrer. Se eu vou ganhar ou se eu vou perder, não é a minha preocupação. A minha preocupação é eu não me omitir. Não tem nenhum pré-candidato que tenha o meu preparo jurídico, que tenha a minha história, entendeu? Que tenha enfrentado o que eu enfrentei em termos de ameaças, de pancadaria, de exposição, que tenha corrido os riscos que eu corri pelo Brasil, que esse pessoal é muito bom de internet. Mas que risco essas pessoas correram pelo Brasil? Nenhum. Então, assim, eu vou concorrer. Quem quiser votar, ótimo. Quem não quiser, eu tenho uma vida. Entendeu? Eu não dependo da política, eu não estou atrás do emprego. Nada disso. E a senhora já tem partido? Era esse ponto. A senhora já tem partido? Já tem? Ou tem algum? Eu tenho vários convites. Agora eu estou avaliando, entendeu? Estou conversando com várias siglas. Eu não vou ficar no União Brasil, eu vou sair do União Brasil. Mas eu estou avaliando, entendeu? É muito provável que eu vá para um partido pequeno, onde talvez eu consiga, vamos dizer assim, uma independência, uma autonomia, até para montar uma chapa. É, convites eu tenho vários. Certo. E os seus suplentes, já tem alguma ideia de quem seriam os suplentes para o Senado? Serão parentes, porque eu não confio em estranho. Mas a senhora não acha ruim, por exemplo, Ciro Nogueira foi para o Ministério da Casa Civil, ministro da Casa Civil, e entrou como suplente dele, a mãe de Ciro Nogueira no Senado. Olha, então... meus irmãos, deixa eu te falar, nós somos quatro advogados na família, né? Todos com grau, com titulação, todos honestos, né? Todos corretos, todos defensores da vida, todos contrários à corrupção. Então, eu tenho a tranquilidade, confio muito mais, tanto para não mandar me matar se eu for eleita, como para cumprir as minhas ideias, se Deus me levar, confio muito mais nos meus três irmãos do que em qualquer outro grande nome da política. Os partidos vão aceitar isso? Geralmente, na negociação, o partido pede a suplência, né? É isso quando o candidato pede dinheiro, quando o candidato pede recurso. O suplente é quem tem grana, né? O primeiro suplente é aquele que banca. Eu estou indo na raça, entendeu? Eu não estou pedindo nada para ninguém, eu só quero pôr meu nome à disposição. A senhora foi um outlier aí na eleição passada, né? Porque fez um caminhão de votos, foi um tsunami. Eu estava na Assembleia Legislativa da época. Tsunami. A senhora puxou muitos deputados que acabaram se elegendo em função do coeficiente eleitoral que a senhora levou para cima. Mas eu temo
que a senhora hoje não represente mais esse eleitorado, pela sua postura, pelas suas críticas, porque a senhora sabe que o presidente Bolsonaro tem aí uma legião de apaixonados que não aceita nenhuma crítica a respeito do presidente Bolsonaro, e acredito que a senhora hoje está mais afastada do Bolsonaro e da base que elegeu do que... E temo que a senhora não venha a ser eleita exatamente porque abandonou a base que lhe elegeu. Mas olha, acho que com todo respeito você não está sendo justo. Você lembra do meu discurso na convenção do PSL? O que eu falei? Eu não eu assisti. Disse... Então, assista. Eu acho que quando vai entrevistar uma pessoa, é importante conhecer a pessoa. Né? Você tem que assistir o que eu falei na convenção do PSL, quando o presidente ainda insistia para eu ser a vice dele. Eu disse que o bolsonarismo, se seguisse como estava, ia ficar muito parecido com o petismo e que, se ganhasse, ia ter dificuldade para governar. Né? Quando eu falei aquilo, eu não imaginava que o bolsonarismo ia ainda recrudescer. Então, eu nunca fui bolsonarista. Eu apoiei o presidente porque ele era o único, naquele momento, que tinha condições de evitar a vitória do PT. E eu falei para ele, com a mesma honestidade que falo hoje, né, presidente, o senhor precisa governar para uma pluralidade, porque eu tenho conhecidos e amigos que eu estou convencendo a votar no senhor, são pessoas, entendeu, que não gostam das suas ideias, mas que estão apoiando o senhor, estão fazendo campanha para o senhor, porque não querem o PT. No lugar dele fazer, só um minutinho, no lugar dele fazer um governo para a pluralidade, ele se fechou com um pessoal que é muito cego, entende? Então, assim, eu sempre fui o que eu sou hoje, defensora da Lava Jato, defensora da luta contra a corrupção, defensora da justiça, defensora da proteção da vida intrauterina. Quando eu fui no Supremo contra a ação do PSOL, que quer legalizar o aborto, eu nem sabia quem era Bolsonaro, entendeu? Defensora das candidaturas avulsas. Então, assim, eu tenho uma história, eu tenho livros publicados, entendeu? Eu não sei, eu não sou diferente do que eu era quando eu pedi o impeachment da presidente sem nem conhecer o presidente, e ele não ajudou em nada. A única participação do presidente Bolsonaro no impeachment foi no final daquele voto ridículo e citar o Ustra. Então, o presidente Bolsonaro não ajudou em nada no impeachment. Eu já defendia tudo aquilo ali, entendeu? Quem votou em mim achando que eu era uma bolsonarista, votou errado. E quem acha que eu estou defendendo a liberdade de se vacinar ou não vacinar, estou defendendo que o presidente tem direito de decidir com a sua esposa se vai vacinar a filhinha ou não, quem acha que eu estou fazendo isso para agradar, para ganhar voto, não conhece a minha história. Né? Eu tenho aulas e mais aulas de bioética. Então, assim, eu tenho consistência. Né? E isso nem sempre é compreendido. Eu quero me pôr à disposição, mas eu não quero dizer que com isso eu tenho qualquer certeza de eleição, entendeu? Entendi. 2 de outubro de 2022, cenário eleitoral. Moro, Dória, Ciro, Bolsonaro, Lula. Em quem a senhora vai votar e vai indicar voto? Eu não decidi ainda, tá? Eu estou em dúvida entre o Moro e o Bolsonaro. Por quê? Nos outros eu não vou votar, isso aí eu já te dou certeza. No Moro, eu tenho dúvida, porque eu compactuo muito com ele na luta contra a corrupção. Entendo que ele foi vítima, né? Que ele está sendo perseguido, que o legado dele está sendo desmerecido, que os bolsonaristas estão caindo na armadilha da esquerda de dizer que o Moro foi parcial. Quando um bolsonarista diz que o Moro foi parcial, está fazendo campanha para o Lula, não é para o Bolsonaro. Então, eu tenho muita identidade com o Sérgio Moro nessa pauta de corrupção, mas eu tenho muita identidade com o Bolsonaro nessa parte que ele defende, entendeu? Das pessoas serem respeitadas, de disponibilizar as vacinas para quem quer se vacinar, mas não impedir que uma pessoa que não quer se vacinar, por exemplo, entre numa UBS. Eu estou atendendo casos aqui em São Paulo que são revoltantes. Uma senhorinha não conseguir pegar o seu remédio de alto custo, porque ela não podia entrar na UBS, entendeu?
alunos de escolas municipais e particulares sendo impedidos de entrar em aula, pessoas que passaram nos vestibulares da USP, da Unicamp e da Unesp com medo de perderem suas vagas. Então, eu penso muito parecido com o presidente nisso. Entendi. Então, eu estou em dúvida. Agora, deixa eu lhe falar um negócio. Agora sim, só para completar. Quem passar para o segundo turno, seja o Moro, seja o Bolsonaro, eu vou apoiar, se eles quiserem, né? Vou apoiar, assim, como cidadã. Se quiserem, apoio de maneira, vamos dizer assim, ostensiva, né? Porque às vezes a gente quer apoiar, a pessoa não quer o apoio da gente. Sim. Então, assim, no segundo turno, for um ou outro, eu vou fazer um apoio, né, ferrenho. No primeiro, eu estou observando ainda. Perfeito. A senhora falou agora há pouco que o Bolsonaro titubeava em algumas decisões, demorava para tomar decisões, e a senhora também não está tomando decisão de em quem votar. Além do mais, a senhora falou que o Bolsonaro pensava muito mais na sua família. E a senhora está colocando como suplente dos seus irmãos. A senhora não está cometendo o mesmo erro que a senhora... Não, suplente. Quero deixar bem claro. Suplente não ganha salário. Não confia em ninguém. Não. É que o senhor não está entendendo. Talvez o senhor não entenda ou não conheça como é que funciona a suplência. Suplente não ganha salário. Suplente não tem cargo. Mas se assumir suplente... 6 meses, tem aposentadoria. Se assumir 6 meses, recebe todas as benesses. Então... mas olha, não só isso. Bolsonaro, eu não vou entrar, Pedro. Se eu começar a falar se você é bolsonarista, eu acho que você me provocar para falar do Flávio Bolsonaro é um tiro no pé. O que eu acho, tá? Uma pessoa. Por que que um empresário quer financiar a campanha de alguém, entendeu? Que ele não vai ter cargo. Por que que ele quer dar dinheiro? Muita gente já me procurou querendo me dar dinheiro. Por quê? Não tem lógica para mim, você entendeu? Por que que um político que tem a sua candidatura garantida a deputado federal quer ser meu suplente? Por quê? Porque sabe que eu tenho chance de ganhar e depois vai dar um jeito de me tirar do caminho, entendeu? Então é o seguinte, eu não quero correr risco de ter um urubu atrás de mim. E se eu, eventualmente, né, adoecer, morrer, eu quero ter a certeza de que alguém honesto, correto, comprometido com a vida, com a luta contra a corrupção, vai ocupar meu lugar, entendeu? Então, é esse o ponto. É diferente de você querer enfiar irmão em cargo, pode ver. Não tem ninguém da minha família em cargo nenhum, entendeu? Todo mundo tem sua vida independente. Mas como você confiar em alguém, né? A senhora só confia na sua família? Que pergunta, né? Olha, eu confio em... nessa área da política, amigo, não é brincadeira. É verdade. É verdade. Canuto. Bom, vou pegar aqui, então, um ponto que é o seguinte. A gente está, nesse momento, discutindo nomes aqui, quem vai apoiar. Estamos, assim, 10 meses da eleição, né? E fica discutindo, fulano, esse cano é a discussão fulanizada. Depois que fecham as candidaturas, lá para agosto, mais ou menos, aí a discussão política no Brasil vira o pesquisismo. Quem tem chance, quem não tem, voto útil, a instituto de pesquisa que deve se confiar, não deve se confiar nos institutos de pesquisa. E o que se discute pouco nas campanhas eleitorais, eu acho, são as propostas dos candidatos, né? Qual o plano de governo? Isso parece que virou uma coisa meio fictícia. As pessoas fazem, os candidatos, candidatas, fazem a coisa meio que pro forma. Geralmente também, quando numa candidatura majoritária, principalmente, como é no Senado, prefeito, governador, presidente, tem um grupo em torno daquela pessoa, aquela pessoa representa aquele grupo e as propostas representam os anseios daquele grupo, né? Para cada setor, às vezes saúde, educação, transporte, segurança, tem tudo aquilo ali. Eu estou vendo que a senhora coloca a sua candidatura primeiro a partir da sua capacidade, né, de exercer o cargo, tem em torno da senhora familiares, mas eu estava falando naquela hora a questão de grupo, né, de quem está em volta, quais as forças estão representadas ali em torno daquilo, e que isso refletiria no plano de governo. Como não tem esse grupo, a coisa parte de cima para baixo, vamos dizer, entre aspas, né, eu queria saber, então, quais as propostas da senhora, quais vão ser as principais bandeiras dessa candidatura e do eventual mandato no Senado. Olha, além dessas bandeiras todas que eu defendo desde sempre, a luta contra a corrupção, a defesa da vida,
a defesa da autonomia individual, né? Por exemplo, um projeto meu que virou lei, garantindo a mulher que usa o SUS, né? A mulher dependente do SUS, o direito de ter seu filho por cesariana, quando todos nós sabemos que existe hoje a religião do parto normal, a imposição do parto normal. Eu sou contrária à legalização de drogas, eu sou contrária à legalização de jogo, né? Acho uma excrescência um governo conservador flertar, né, com a legalização do jogo. Sou favorável a um revisitar da maneira como o SUS está organizado. Aqui em São Paulo, por exemplo, se faz muito exame, e as pessoas não conseguem consulta com um especialista. Então, não adianta ter tanto exame se você não consegue a consulta e não consegue o procedimento. Então, eu quero otimizar, por meio da telemedicina, né, a avaliação desses exames. Eu tenho como pauta diminuir o número de parlamentares. Tem que começar pelo federal, porque as assembleias, elas são proporcionais ao federal. Diminuir o número de parlamentares, não só pela economia, né, do mandato, mas também pela visibilidade. O parlamentar que ninguém sabe que é parlamentar, que nunca sobe na tribuna, que não se expõe, que não defende ideias, ele é mais facilmente corrompido, ele é mais facilmente usado para lobby, ele vai negociar emendas, não raras vezes vai pegar o dinheiro das emendas e fazer contratos de fachada na ponta para desviar. Então, poucos parlamentares, parlamentares mais visíveis, parlamentares mais preparados. Vou defender as candidaturas avulsas. Entendo que a minha consistência é importante para que o Supremo Tribunal Federal respeite o Senado. Tem um perfil, pode perguntar para qualquer colega da Assembleia, de ler todos os projetos, explicar os projetos, trabalhar com transparência com a população, efetivamente fiscalizar o Executivo, não importa quem seja o titular. Eu não vou ser uma senadora para aplaudir presidente. Eu vou ser uma senadora para cumprir o meu papel constitucional de senadora. Entendeu? Se fizer coisa errada, pode ser Moro, pode ser Bolsonaro, pode ser Lula, pode ser quem for, entendeu? Eu vou apontar e vou cobrar a correção. Então, assim, proposta é o que não me falta. Sou defensora do cumprimento do teto constitucional para civis, para militares. Sou defensora de que as pensões, as aposentadorias não sejam pagas além do teto constitucional. Então, eu sou bastante rigorosa com essas questões. Armamento. Quando teve o referendo do desarmamento, lá atrás, né, eu fui a única professora da USP que defendi votar não. Tá? E paguei um preço muito grande lá, porque eu tive que ouvir coisas do gênero. Ah, onde já se viu uma mulher defender a violência? Né? Onde já se viu? E eu explicava que era justamente o contrário. Tá? Eu entendo que uma população, obviamente, né, com critérios, com avaliações, com responsabilidade, mas uma população armada, ela é menos suscetível. Né? Ela é menos suscetível à instalação de ditaduras, ela é menos suscetível ao crime. Eu acho que o crime cresceu quando se desarmou a população, porque o ladrão se sente confortável de entrar nas casas, entendeu? De abordar as pessoas. Então, eu tenho uma visão que eu considero moderada. Tá? Não acho que você deva deixar a pessoa entrar numa loja e comprar quantas armas quiser e quanta munição quiser. Não concordo com isso. Mas desarmar a população, como a esquerda, né, não só quis fazer, mas como fez, foi um erro, e já lá atrás eu fui contrária, né? Então, fui a única professora da USP que defendia o não no referendo. A questão da legalização... Só rapidinho, para deixar claro, a senhora se considera mais esquerda ou mais direita? E entre... aqui é cabal, né? É mais Bolsonaro ou mais Moro? Eu sou mais Janaína. Eu sou Janaína, eu não preciso de ninguém para me apoiar. Eu me vejo como uma pessoa de direita. Tá? Por quê? Porque toda a minha trajetória foi estudar totalitarismos,
ditaduras, defender junto aos meus alunos, né, a democracia. Então, assim, a esquerda só existiu no mundo na ditadura, entendeu? Então, eu não tenho como ser uma pessoa de esquerda. Isso não significa que não seja defensora de pautas sociais, né? Então, por exemplo, eu tenho orgulho do SUS, eu não acho que nós tenhamos que acabar com o SUS, entendeu? Eu não sou defensora de acabar com as escolas públicas, sabe? Sou a favor da privatização, sim, mas não da exclusão, da extinção de serviços públicos, entendeu? Então, eu não confundo muito essas. Agora, a esquerda só existe na ditadura, entendeu? Eu aproveito seu programa aqui para indicar um livro que eu considero essencial, né, da Hannah Arendt, As Origens do Totalitarismo. Né? Nesse livro, ela mostra bem, né, o que foi o nazismo, o que foi o comunismo, o que são esses regimes. E eu não quero nenhuma coisa nem outra para o meu país. Perfeito. Canuto. E com relação, por exemplo, a ações afirmativas, cotas, qual que é a sua posição? A minha posição, ela é muito firme de que o direito penal não é lugar para fazer ação afirmativa. Por isso que eu critiquei quando o presidente, por exemplo, sancionou leis penais, né? É, por exemplo, criminalizando a violência psicológica contra mulheres. Isso é um tipo de projeto de esquerda, entendeu? Por isso que eu até fiz uma brincadeira, o pessoal caiu de pau em cima de mim, eu falei, isso é típico projeto do PSOL. Tá? Então, eu sempre defendi resguardar o direito penal para punir ações ruins, ou seja, atos que ferem bens jurídicos, e não essas pautas. É, a cota para negros na universidade, se tivesse uma outra dinâmica, poderia ter dado certo. Tá? Você não tem como ter uma política de cota de 50%, porque aí você não vai eleger os melhores, entendeu? Se você tiver uma cota de 5% para negros com dificuldade econômica, ou seja, os dois critérios, nós temos como eleger aquelas crianças que se destacam na escola pública e puxar essas crianças para as faculdades de excelência. Aliás, eu sou uma defensora de nós identificarmos crianças com altas habilidades, crianças com muita facilidade, nós implementarmos a aceleração na formação dessas crianças, não importa se brancas, negras, ricas e pobres aqui, mas eu sou defensora de você identificar essas mentes brilhantes e estimular essas mentes brilhantes. Né? O sistema de cota, conforme pensado num primeiro momento, ele poderia servir para isso, mas não foi o que aconteceu. O que aconteceu foi um liberou geral e a gente acaba, infelizmente, né, perdendo a qualidade, porque aí vira assim... Tudo vira um discurso, entendeu? Tudo vira um grande discurso. Né? Então, assim... Existem mulheres muito capacitadas em todas as áreas. Por que não buscar formar equipes plurais? Mas não abrir cota para qualquer uma entrar. Abrir cota para quem tem capacidade. Por isso que eu defendo que as meninas estudem muito, estudem o dobro dos meninos, para elas estarem preparadas para ocuparem os espaços. Entendi. E quanto à legalização das drogas? Pode falar, ok. Eu vou depois. Se é conservador ou liberal? Liberal. Liberação de drogas. Liberação de drogas era minha pauta agora. Mas, gente, eu falei 3 vezes já que eu sou contra. Vocês não ouvem? Então tá aqui. Eu ouvi. Não, eu ouvi. Perfeito. Olha. Eu fui presidente do conselho. Eu tenho. Tudo que eu defendo, eu não defendo porque alguém me disse para defender. Eu tenho anos de estudo, entendeu? Eu fui presidente do Conselho de Entorpecentes no Estado de São Paulo por quase 5 anos. Eu fui para os Estados Unidos estudar as políticas de prevenção, tratamento e repressão às drogas. Eu tenho textos publicados sobre isso, né? Então, não é assim. Diferentemente de outros quadros que pegaram aí meia dúzia de frases para repetir, não é meu caso. Sim. Agora, a agenda 2030... que está sendo colocado no globalismo, e o próprio Fux, presidente do STF, falou que o STF tende a cumprir esta agenda 2030 da ONU. É uma agenda liberal, é uma agenda que libera droga, aborto, é uma agenda extremamente progressista, que
na verdade, é contra a vida. Se a senhora fosse ministra do STF, me parece que as suas pautas cabem muito bem para ser ministra do STF. Isso lhe apetece? E imagina, o STF tem uma agenda globalista. Não pensa na Constituição brasileira, a senhora, como doutora em direito, o STF está mais para a ONU do que para a Constituição, não? Olha, eu como brasileira, lógico que eu não ataco a instituição, né? Mas, assim, eu sou uma pessoa muito entristecida com o STF, né? Muito entristecida. Seja por atropelar a Constituição Federal nessas pautas, né? Seja por desfazer toda a nossa conquista de um processo de depuração, anulando, por exemplo, as condenações do ex-presidente Lula e de tantas outras figuras. Então, eu não sou uma pessoa, vamos dizer assim, feliz com o trabalho do STF, né? Com relação à legalização do aborto, tem lá uma ADPF do PSOL, que já está tramitando há muitos anos, muito antes de 2018, e eu fui, inclusive, sustentar oralmente como amicus curiae, né? Fui aceita como amicus curiae, representando grupo nenhum, fui em meu nome, paguei a minha passagem, para que o Supremo não desse provimento à ação do PSOL. Né? Isso é público, tem o discurso público, entendeu? Naquele momento eu nem imaginava me candidatar. Então essas são pautas que eu defendo desde criança. Né? Não passei a abraçar agora com qualquer interesse eleitoral ou eleitoreiro. E como senadora, a senhora apoiaria ações aí de impeachment dentro do Senado de membros hoje que são ministros do STF? Eu sou muito técnica, tá? Eu exijo que a petição esteja bem escrita, esteja bem fundamentada, mas eu mesma fiz o pedido do impeachment de um dos ministros, né? Ao lado do MP para a Sociedade. Então, eu sou criteriosa com os requisitos, mas também sou dura, né, numa análise de um desvio. Então, assim, vindo um pedido bem feito, evidenciados os elementos, não tenha dúvida. Perfeito. Canuto. Então, acho que a questão aí já está toda colocada, né, da questão das pautas, né, que inclusive teve uma pessoa que participou aqui, agora me fugiu aqui no chat, ela perguntou até se a senhora se considera mais conservadora ou liberal. Eu sei que é difícil a gente ficar querendo se enquadrar, né, aqui e ali, mas quando chega no debate público, as pessoas pensam a partir desses modelos, desses arquétipos, e aí vão querer, mesmo que a gente não faça aqui lá na frente, vão querer classificar como conservadora ou liberal, que tem essa discussão hoje, né? Entre todas as forças que estavam contra o PT até 2013, até 2016, no impeachment, aí houve meio que uma cisão. De um lado, o pessoal mais conservador nos costumes, outro mais liberal, às vezes o pessoal é liberal na economia também, o pessoal conservador às vezes não é tão liberal na economia. Como que a senhora se classifica dentro dessa dicotomia aí? Por exemplo, é conservador ou liberal quem defende que o indivíduo deve decidir se vacina ou não? É uma pauta nova a vacina, nunca teve essa questão de obrigatoriedade de vacina. Senhor. A autonomia individual na bioética, ela é debatida desde os primórdios. E quem defende a autonomia individual na bioética é liberal. Então, o problema é o seguinte, é melhor olhar os temas, olhar os posicionamentos, do que cair nessas armadilhas, dessas denominações todas. Entendeu? Então, assim, eu vou traduzir aqui numa pauta que eu considero que ficará muito, muito visível, tá? Homossexualidade, transexualidade. Uma pessoa adulta, homossexual, transexual. Uma pessoa adulta, homossexual, transexual, que queira viver numa união com uma outra pessoa, né, do mesmo sexo ou do gênero oposto, eu não tenho nada a ver com isso. Nada. Entendeu? Nada. O Estado não tem nada a ver com isso. Isso não é uma discussão de Estado. Agora, se começarem políticos, como já tentam fazer na Assembleia, querendo colocar nas entrelinhas de projetos
que uma criança, que um menino, por exemplo, que gosta de colocar a roupa da irmã, ou uma menina que gosta de jogar futebol com o irmão, que é natural da infância, né, esse tipo de experiência, que essa criança vai receber hormônio, né, porque essa criança é trans, né, eu vou brigar, mas pode ser até no braço, entendeu? Para proteger essa criança. Então, eu não sei se isso é ser conservador, se isso é proteger a infância, né, se isso é proteger a saúde, porque eu acho tão engraçado, porque o pessoal que defende essa pauta de dar hormônio para criança, eles não comem nem frango que não seja orgânico por causa do tanto de hormônio. Mas eles querem entupir criança de 4, 5 anos de hormônio porque diz que a criança é trans, entendeu? E que se ela não se entupir de hormônio, quando ela chegar na adolescência, ela vai se praticar suicídio e com isso domina a cabeça dos pais. Então, assim, percebam que os meus posicionamentos, eles desagradam gregos e troianos, né? Porque se você pegar o pessoal da esquerda, não basta eu defender que dois adultos do mesmo sexo possam viver em união, possam adotar. Para a esquerda não basta. Eu tenho que defender que criança é trans e que a criança seja entupida de hormônio. Mas para um pessoal também que está à direita, não basta eu respeitar que eles sejam contrários à união entre pessoas do mesmo sexo, porque eu respeito, tá? Isso até tem a ver com liberdade religiosa. Não basta eu respeitar a opinião deles, eles querem que eu diga o que eles querem. E eu não vou fazer isso, entendeu? Eu vou defender o que eu considero justo, foi para isso que eu estudei, foi para isso que eu corri os riscos que eu corri. Se vão gostar ou não, se vão votar ou não. Bom, eu queria entrar aqui numa outra seara, já caminhando para o encerramento, que é a questão de liberdade de expressão. Ah, nós sim, estamos, isso é muito importante. Nós estamos sofrendo hoje mordaças, mesmo que veladas, nós estamos sofrendo mordaças. Tem um deputado federal que foi preso, né? E com tornozeleira eletrônica, nós estamos sofrendo mordaças, e não é só da nossa Suprema Corte, né, mas também das Big Techs que operam aqui através das redes sociais. Quem nunca tomou um strike na vida aqui por falar o que pensa? Como é que a senhora vê essa situação? Esse é um dos pontos, esse é um dos pontos que mais me preocupam, não só agora, tá? Na vida, sempre uma defensora da liberdade de expressão, de manifestação. É bem verdade que eu estimulo as pessoas a se manifestarem de maneira mais respeitosa. Tá? Eu não aplaudo xingamento, eu não aplaudo ameaça, eu não aplaudo o grotesco. Tá? Eu não aplaudo o grotesco. Mas eu defendo a liberdade de expressão e de manifestação. Já defendi de pessoas assim, que pensam de maneira completamente contrária à minha, de direitistas extremos, de esquerdistas extremos. Porque na linha dos livros, tem um livro muito bom sobre isso, que chama Sobre a Liberdade, de Stuart Mill. Eu até desenvolvi um bloco de um semestre analisando essa obra com os meus alunos. O Stuart Mill defende o trânsito livre das ideias. Né? Até para o amadurecimento das ideias, até para que as pessoas possam evoluir, é importante que haja o trânsito livre das ideias, quaisquer que sejam elas. Tá? Então, nós vivemos já, não é de hoje, um período de privação, de manifestação, de livre expressão, de restrição. Quando a esquerda estava tentando chegar no poder, e depois que chegou, o Supremo Tribunal Federal assegurou a liberdade de expressão. Tem um julgamento assim que é muito tradicional, muito referência, que é o julgamento em que o Supremo permitiu a marcha da maconha. Não pela maconha, mas pelo direito de fazer a marcha. Mas quando é uma pauta, vamos dizer assim, de direita, o Supremo não permite. E isso não acontece só no âmbito do Supremo, acontece nas universidades. Eu fui vítima de cala-boca, vamos dizer assim, dentro da USP, a minha vida inteira. Acontece na imprensa, né? E nas redes sociais, sobretudo, porque a censura da rede social, ela não tem visibilidade. Nós não sabemos quem são os censores. Eles dizem que tem lá um grupo, que tem os tais dos logaritmos, entendeu? Nós não sabemos quem são os censores.
E eles começaram censurando aqueles discursos mais duros. Só que depois de um determinado tempo, eles começaram a censurar quaisquer discursos. Então, vou te dar um exemplo. Nessa questão das vacinas, eu imprimi um relatório da Anvisa, uma resolução da Anvisa, e gravei um vídeo lendo a resolução. Nesse documento, se falava dos efeitos adversos. A Anvisa concluiu que deveria vacinar, mas ela foi transparente, prevendo nesse documento os efeitos adversos. Eu li, apenas li, não fiz interpretação. Derrubaram o meu vídeo de todas as plataformas. Se você for no Instagram e colocar Janaína, virão outras tantas Janaínas. Eu não apareço, mesmo sendo a que mais tem seguidores. Por quê? Porque eu estou sendo cerceada. Eu não acredito que é uma questão de vacina. Eu acredito que é porque eles sabem que eu vou ser candidata em 2022 e as redes sociais foram muito importantes em 2018. Então, eles precisam criar o argumento para limitar o meu alcance, entendeu? Então, isso é muito grave por 22, é muito grave pela democracia, é muito grave, né? Lula flerta com todos os regimes de esquerda que cerceiam livre manifestação, o Dória flerta com o sistema chinês que restringe manifestação. Então, assim, eu não tenho como votar num candidato, né, que flerta com regimes que restringem manifestação. Não tenho como. Então, é isso. Né? Nessa pauta, eu sou, assim, você pegar qualquer livro que eu escrevi, qualquer aluno meu que goste e que não goste de mim, vai ser testemunha de como eu defendo essa liberdade. Tudo bom, doutora Janaína? Como é que vai? Satisfação? Major Aldrin, tudo bem? Agora eu não tudo sei bom, se posso Major. Não posso falar mais se sou major da PM agora, né? A senhora tem um título aí, doutora, né? O Alex Canudo também, um bacharel, bacharel também. Eu sou major e tenho uma carta patente que foi me dada pelo Estado, né? O governador assinou minha carta patente, eu tenho um título. E o que acontece? Não sei se a senhora tem conhecimento, a senhora como parlamentar estadual, e aqui eu vim lhe rogar acerca do que foi publicado no Diário Oficial do Estado no dia 29 de dezembro de 2021. Tá? Uma diretriz PM3006-0221 que fala sobre a regulamentação do uso das redes sociais por policiais militares. Nós já tivemos aí a PL acerca da questão da quarentena aí para juízes e policiais militares se candidatarem a órgãos públicos, e a gente percebe que, analisando essa diretriz, ela é extremamente, ao meu ver, eu sou bacharel também, mas logicamente não chego nem aos pés da senhora em termos de conhecimento, mas minimamente por coincidência de um conhecimento de um estudante do direito, se mostra totalmente essa diretriz inconstitucional, tá? Porque ela eleva aqui o policial da ativa, da inativa, da reserva, há uma condição de um cerceamento, de uma mordaça, só vistas em regimes ditatoriais. Então, aí eu lhe rogo, como deputada estadual, representante e fiscalizadora do Executivo, que a senhora possa, por meio do seu gabinete, entrar com uma ação, né, cabível aí, para que essa resolução ela se torne sem efeito. Porque se a senhora verificar, isso aqui só é visto em regimes comunistas. Isso, em outras palavras, seria um cala-boca para os PMs que estão na ativa e também os que já estão aposentados. Tentaram fazer a quarentena para que policiais, promotores, juízes não pudessem se candidatar. Não é só com os policiais que essas tentativas de calar a boca vêm sendo feitas, né? Vide Conselho Nacional de Justiça, Conselho Nacional do Ministério Público, com as punições que vêm sendo aplicadas. Então, é também por essas iniciativas, com as quais eu não concordo, tá? Vou até verificar o cabimento de um PDL com relação a essa resolução. É por força dessas iniciativas que eu digo que nós estamos passando um momento muito delicado. Tá? Nós estamos passando um momento muito delicado. Eu vi magistrados defenderem, irem a eventos do Lula, defenderem as pautas do PT. Nunca aconteceu nada com eles. Quando alguns magistrados ousaram, né, mostrarem, né, uma outra face, procuradores da República também começaram a ser punidos.
Então, nós temos que estar alertas, né, para defender a liberdade de expressão e manifestação de todos, né, e a liberdade religiosa também de todos, isso é muito importante. Né, a pessoa que preza a sua própria liberdade religiosa, ela tem que defender a dos outros também. Deixa eu pegar um gancho, então, na pauta corporativa, já que o Major levantou, deixa eu levantar a nossa de advogados, né? Como senador, o que a senhora acha de eleição direta na OAB nacional? Eu acho que seria bom, mas eu nem sei se garante, porque você repara que os quadros que são eleitos nos estados também são muito, assim, alinhados, né, com essas ideias todas que nos incomodam. Né? A gente teve eleição agora. O que eu fiz? Eu acompanhei alguns debates entre os candidatos. Os debates ocorreram na mesma semana em que o TJ baixou uma normativa impedindo advogados não vacinados de entrarem nas dependências dos fóruns do estado inteiro. O senhor acredita que não teve um candidato, que tocou nesse assunto? Falaram dos direitos das mulheres, dos negros, dos gays, dos trans, da violência doméstica, falaram dos honorários, falaram de tudo, menos de um tema que, na minha visão, era o mais importante daquela semana, e é ainda, porque os advogados ainda estão impedidos de trabalhar, né? Não tocaram no assunto. Passou a eleição. Eu não vi um ofício da ordem, nem estadual, nem federal, para tentar defender o trabalho dos advogados. Porque quando o Tribunal de Justiça impede um advogado de entrar no fórum, ele está cerceando o trabalho do advogado. Entendeu? Então, assim, eu estou muito insatisfeita com a atuação da ordem. Não é de hoje, tá? Não é de hoje. E, óbvio, que acho que a eleição direta daria alguma chance da gente melhorar esse quadro. Mas não sei se garante, entendeu? Estou sendo muito pessimista aqui. Não, mas como campo conservador, as pessoas se organizam de cima para baixo, você vê a dificuldade que é nos estados do pessoal do campo conservador organizar alguma força, alguma chapa com uma proposta diferente dessas que vão lá falar de cotas de ação afirmativa, né, ou de pauta identitária. Para mim foi assustador, entendeu? Foi assustador, porque eu falava, gente, tem tantos temas importantes para a advocacia, né? O convênio com a defensoria, por exemplo, só se falava de grupos vulneráveis, ou seja, parece que o mundo parou nisso, entendeu? O mundo parou nisso. Não, e além da questão, muitas vezes que você mexe com a esquerda, profissional... A esquerda que dita o debate, né? O que eu acho interessante é que quando eu brinco que o mundo virou PSOL, o pessoal acha que eu estou exagerando, mas não. Qualquer evento que você vá, só se fala das pautas do PSOL, entendeu? E ninguém consegue dar um basta nisso. Então, doutora Janaína, eu pedi o gancho aqui, essa oportunidade de estar com uma parlamentar estadual, uma parlamentar que tem um peso de um eleitorado muito grande, tá? Que a senhora, junto com a bancada da Segurança Pública da Assembleia Legislativa de São Paulo, que possa verificar essa diretriz, né? Que a diretriz seria uma resolução, no caso, dentro da Polícia Militar, né? Seria uma resolução interna, que cabalmente, doutora Janaína, é inconstitucional, é imoral. Sabemos, logicamente, que essa diretriz, embora tenha sido assinada pela Polícia Militar, ela não tem assim, a sua formação de conteúdo dita, colocada dentro dos órgãos, né? A gente sabe que isso aí é uma força superior, né? Que a gente não pode. Agora com essa diretriz eu fico até cerceado, né? Eu até vou entrar com uma medida aí para que eu seja salvaguardado para exercer a minha atividade agora como comentarista, de poder utilizar o meu título de Major Aldrin, né? Que foi me conferido um título. E agora eu não posso usar o título, eu não posso comentar, eu não posso expor uma ocorrência, eu não posso comentar uma ocorrência, não posso trazer informação para o público, os policiais militares não podem... só aquilo que o Big Brother, né, 1984, né, que pode realmente definir o grande Big Brother pode definir o que nós podemos mostrar ou não. Então eu lhe rogo aqui, diante da classe policial militar, que a senhora... O Diário Oficial de ontem, dia 29, da Lesp, foi publicado no dia 27, né? O ato do 27, assinado dia 29, mas que se mostra prejudicial à democracia, doutora Janaína.
Então, com toda razão. Pode contar comigo. A senhora, por favor, que vamos chutar essa bola para a senhora, né? E a senhora dá aquele pode contar comigo e eu vou unir os colegas todos. Né? Temos vários policiais militares na Assembleia, nos mais diversos partidos, não são só na bancada do PSL, tem no PSL, tem no PP, tem vários partidos. Vou reunir os colegas para a gente apresentar um PDL e fazer uma resistência, que realmente é um perigo. Nós estamos a cada dia perdendo mais liberdade. Para encerrar, deputada, nós estamos mais para a China do que para os Estados Unidos, falando no estado de São Paulo com o governo João Dória. Para nós encerrarmos, a senhora acha que o governo paulista, inclusive, está querendo falar mandarim nas escolas? Nós estamos mais chineses, olhinho puxado? O que a senhora me fala a respeito do flerte? Não, vamos lá. Eu quero aqui deixar muito claro, né, o meu respeito, a minha admiração, o meu carinho pelo povo chinês, né, a minha solidariedade. Então, porque a gente não pode confundir as estações, né? A gente não pode permitir que a população seja confundida com um regime. Tá? O governador João Dória, ele tem assim, uma alucinação pela China. Ele acha que o que acontece na China é bom, né? Porque eles têm um modelo capitalista. Entendeu? O comunismo na China não é um comunismo na área econômica, é um comunismo político, entendeu? É um comunismo de controle. E como o governador coloca os negócios na frente, né, ele é um homem que dá muito valor para os negócios, eu não estou aqui falando bem nem mal, é uma constatação, tá? Ele se encanta com esse modelo, ele realmente se encanta, né? E esse encantamento dele me preocupa, né? Por isso que eu não quero vê-lo no segundo turno. Porque as pessoas falam, ah, não, se for Lula e Dória, eu quero ter uma alternativa no segundo turno, entendeu? Eu quero ter uma boa alternativa no segundo turno. Esse encantamento do governador com o modelo chinês me preocupa, tá? Não tem a ver com o povo chinês, que é um povo que está aqui conosco, faz parte de São Paulo, entendeu? E muitas vezes é vítima dessa falta de liberdade. Doutora Janaína, vou me permitir aqui uma última pergunta, né? Já você quer encerrar, mas a gente vem. A pergunta vem do coração, né? Doutora Janaína, a gente sabe muito bem a necessidade de se definir. Muitos dos nossos telespectadores aqui, eles perguntam dessa questão do posicionamento mais cedo. A senhora, no início, de que lado ele, quem lado ele vai apoiar, né? Qual lado que ele vai apoiar? Nesse sentido, que sabe que se a gente não fortalecer o lado que nós temos o interesse, no caso das opções aí, só falou Moro e Bolsonaro. Eu só consigo enxergar o lado de Bolsonaro, né? Não consigo enxergar Moro nessa equação. A senhora não acha que quando a senhora fica, deixa para em meados aqui de dezembro, a senhora para decidir esse lado, a senhora não acha que a senhora está perdendo uma quantidade significativa de pessoas que gostariam também de uma decisão precisa da senhora nesse momento? Veja, se eu estivesse pensando em garantir voto, né, eu chegaria aqui para vocês e diria, não, Bolsonaro, estou decidido. Mas meu objetivo não é garantir voto. Meu objetivo é ser verdadeira, né, e buscar o melhor para o meu país. Eu ainda não estou convencida, você entendeu? Eu não estou, então não posso mentir. Por outro lado, eu não sei nem explicar, eu estou completamente convencida de que o Tarcísio é a melhor opção para São Paulo, entendeu? Então tem muita gente... Qualquer um que venha apoiar aqui em São Paulo, que não seja o PSDB, para a gente não é qualquer um. Exceção pessoal, não, Boulos, não é, né? Não é qualquer um, gente! Eu falo assim, os partidos aí, assim, vamos colocar dois players que nós a gente temos vê um aqui. O problema é que se pulverizar a direita, esquerda centro no poder. Nós temos dois e nomes. Nunca mais sai. Nós temos dois então, nomes. Então, assim, eu preciso, vamos lá. Vejam bem, o eleitor pediu a vida inteira políticos que não mentissem. Mas ficam bravos comigo quando eu falo a verdade, entendeu? Eu estou convencida de que o Tarcísio de Freitas é a melhor opção para São Paulo. Já disse para ele que vou apoiá-lo, mesmo que ele faça par com o SCAF, que é o que estão dizendo que vai ser, eu vou apoiar Tarcísio, que eu estou convencida que ele é a melhor opção. Para o Brasil, eu ainda estou avaliando,
Então, eu só posso entregar a minha honestidade aqui, a minha verdade, entendeu? Aqui nós verificamos assim, nós temos dois grandes nomes aqui em São Paulo, que para nós, vamos falar em termos de classe, então, vamos colocar em termos de classe. Nós temos o Abram e nós temos o Tarcísio. Logicamente que o presidente da República, que ele engaja o povo junto com ele, ele, a senhora sabe disso, né, no inegável, como a senhora também engaja uma grande quantidade de eleitores, a gente sabe que o nome que for assim, eleito, né, por Bolsonaro para esse cargo, ele já sai nessa corrida com uma vantagem em relação àquele eleitor que não admite o contraditório e o isentismo nesse momento. É nesse sentido que eu falo com a senhora assim, será que a gente não precisa construir um canal realmente para definir quem serão os nossos candidatos, para que os ativistas, a militância, possa se organizar em prol de um projeto que venha a eleger os nossos, uma Câmara Federal, um Senado, que possa garantir uma governabilidade para o presidente que vier estar lá? E, nesse caso, a gente... Olha, veja bem, o presidente apoiou o Russomano perdeu. Então, eu não acho que o apoio do presidente seja o mais determinante nesse momento, tá? O Abram é uma pessoa que nunca ouvi falar nada que o desabonasse em termos de honestidade, nunca. Pelo contrário, só ouço boas referências dele. Mas ele é uma pessoa vista como extremista. Essa situação não acontece com o Tarcísio, que é visto como uma pessoa ponderada, defensora dos valores, da família, da vida, entendeu? E competente. Então, o Tarcísio tem chance, e não é só pelo apoio do Bolsonaro, é por ele, entendeu? Perfeito, perfeito. Obrigado pela oportunidade, tá, doutora Janaína Pascoal. Realmente, não podemos nos apegar a paradigmas, a rótulos, né? Nós também entendemos dessa mesma forma, mas a gente aqui no lado B da notícia, a gente tenta trazer as notícias, levar a informação. A gente quer trazer o Tarcísio aqui, queremos trazer Nise e Yamaguchi. Vamos trazer Nise e Yamaguchi, Tarcísio. Traga todo mundo. Agora, façam uma entrevista longa como essa que fizeram comigo com o Tarcísio. Eu tenho certeza que vocês, como eu, vão se encantar por ele. Não tenha dúvida, já somos encantados. Tarcísio e Abram, nós estamos encantados, porque a gente não quer dividir a direita, né? A gente precisa levar um consenso, acho que o consenso é o grande mote do nosso trabalho, levar a informação correta, né? E tirar a isenção, tirar as pessoas de cima do muro para que elas assumam as suas posições a gente possa realmente tocar esse Brasil para frente. Obrigado, doutora. Eu queria fazer uma última pergunta aqui para nós encerrar mesmo. Agora prometo, tá, que a gente encerra. A senhora confia no nosso sistema eleitoral, urnas eletrônicas, apuração? É o que a gente tem, né? Eu preferiria ter mais segurança. Eu sou defensora do voto impresso desde sempre, mas é o que a gente tem, né? Fui eleita por esse sistema. Vamos aguardar. Perfeito. Muito, muito, muito obrigado, deputada Janaína Pascoal, pré-candidata ao Senado em São Paulo, ainda sem um partido definido. Obrigado, Alex Canuto, Major Aldrin, obrigado a você que participou conosco aqui no chat. Hoje nós tivemos... Feliz ano novo! Excelente! Feliz ano novo! Boa lembrança. Vamos votar branco amanhã. Feliz ano novo para a senhora, para todos, para a família. E a gente acredita que Deus está acima de tudo isso. Amém. Somos aqui terrenas, mas Deus tem um projeto muito maior para a nossa nação. Doutora, amém. Minha gentileza da senhora esmiuçar essa diretriz, que eu possa fazer uma visita no gabinete da senhora e a gente possa fazer um outro programa aqui para a gente efetivamente fazer uma ação que seja judicial via logicamente tem que ser via Lesp, né, porque nós não temos condições, só poder dar a força nossa a liberdade. O meu trabalho ele é no âmbito legislativo, tá? O meu trabalho vai ser por meio de PDL, vai ser por meio de proposituras, então eu trabalho dessa forma, mas eu vou conversar com todos os colegas que podem ter uma outra ideia. Perfeito. Perfeito, obrigado. Tá feliz. Obrigada, gente. Feliz ano novo. Fiquem com Deus. Obrigado. Eu vou entrar numa reunião agora com o pessoal de Israel. Muito obrigado. Deus abençoe poderosamente aí. Tchau, tchau. Tchau. Obrigado a você. Obrigado.